E o Dan caindo no vaso. Caralho, velho, não é possível. É uma cascata, velho. Smoke aí, liga aí. Olha o gol aqui. Tô muito que isso? Tô saindo. Nossa. Mal. Relaxa, tá de boa. Cabecinha. Tá. Fogo, fogo, fogo. Galera, Tava de burst. Quem que era a anta? Quem que era a anta que tava de burst? Ó, eu quero saber quantos subs. É isso que eu quero saber, hein? 20. Não, 20 não. 200 subs. Beleza. Ai, mano. Tava muito torto na cadeira, velho. Eu não consegui me ajeitar a tempo.